Do you remember the late nights? Do you remember the long drives all by ourselves? Never need no one else. Do you remember the sweet talk? The way we used to fight about the same old shit. Always so full of it. 'Cause I miss the days when we were alive. And I miss the way your hand fits in mine. We used to burn like forest fires. Our faces made for each other's eyes. We were alive. Where did we go to die? 'Cause I miss my forehead, okay. But you were more. Digo com toda a certeza do mundo que todos que te conheceram desejariam fortemente que fosse você me levando para o altar hoje. E conhecendo você, eu diria que não mudaria absolutamente nada. Porque nas nossas vidas, nada nunca era sobre você. Sempre foi sobre nós. Até a sua partida nos trouxe o grande ensinamento de nunca desistir, nos aproximou de uma forma inexplicável e, curiosamente, como alguns chamam obra de Deus, trouxe para perto de mim uma das pessoas mais incríveis que eu já conheci. Obrigada por tudo que fez e ainda faz por mim todos os dias. Só queria dizer que estou muito feliz e que vou continuar sendo seu porto seguro daqui, como você é meu daí. Amor, obrigada por estar literalmente em pé ao meu lado cada segundo nessa jornada. Obrigada por topar esse sonho imenso que está acontecendo agora. Mas obrigada simplesmente por ser a primeira pessoa que eu vejo quando eu acordo. Ter você do meu lado é gostoso, é divertido, é leve e é como eu quero passar o resto da minha vida. Eu te amo muito. Eu te amo muito mesmo, do fundo do meu coração. E... Hã? E queria te desejar todo o amor do mundo. E todo o amor que eu puder dar, eu vou dar pra você. E eu vou te fazer a mulher mais feliz do mundo.